maior leilão de linhas de transmissão da história foi um importante passo para que o Brasil seja ainda mais protagonista da transição energética do mundo. E agora, com a assinatura dos contratos do primeiro leilão de linhas de transmissão de 2023, 16 bilhões de reais serão investidos, gerando 60 mil empregos em 6 estados brasileiros. O governo federal vai trazer a energia limpa e renovável das regiões Norte e Nordeste e do Norte de Minas Gerais para alimentar os grandes centros de carga e desenvolver todo o país. Mais que isso, vai melhorar a vida da população, atrair investimentos, gerar empregos e promover o desenvolvimento. Serão instalados mais de 6 mil quilômetros de linhas de transmissão e teremos a ampliação de capacidade das subestações. Os 9 lotes leiloados em junho permitirão a expansão do sistema e a ampliação da distribuição de energia renovável, com destaque para as usinas eólicas e solares. E estamos apenas começando. Mais 2 leilões já estão previstos, um para dezembro deste ano e outro para o início de 2024, totalizando novos 40 bilhões de reais em investimentos. Vamos iluminar o futuro, movidos pelo compromisso com o desenvolvimento e com a sustentabilidade do nosso país. Isso é transição energética justa e inclusiva. Ministério de Minas e Energia, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução.